E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD, rapaziada. Então bora lá pro vídeo. Você pode ser o Apolo, mas não tem a cor do Creed. Você toma tanta porrada que vira o Apolo Creed. Enquanto eu faço rap por aqui, eu te degolo. Já que veio de Lafosse, eu te roubo, você perde Apolo. Tudo bem, meu mano, você tá ligado que agora eu vou chegar no ele nunca vai ganhar de mim. Veio com decorada de bugo e de roupa, esse cara tava escrevendo letra no camarim. Não, mas você manda dinheiro, ele nunca rimou com habilidade. Eu posso não ter a cor do Creed, mas eu tenho, mano, a força de Você tá se vontade. achando muito, pra mim cê só é o Zé Buceta. Não escrevo, tudo vale a carga da minha caneta. Sem maldade, wow, você não anima o baile. Você nunca tá carregado a caneta e muito menos manda suas rimas no freestyle. Sabe o que é engraçado? É que como MC você é cabaço. Você não serve pra ser caneta, você é lapiseira. É caro, mas quebra fácil. Ai, na moral, não quebro fácil. Na moral, sou invencível. Vim pra provar, não quebro fácil. Porque na rima eu sou flexível. Enquanto eu mostro, na moral, meu mano, que meu refrão é aquele. Cê falou que eu não animo o baile. Desço pra baixo, faço parte dele. Ele corre quando vai embora. Cê desceu do palco, na moral, pode ficar. Cê achou o seu lugar, assiste quem sabe rimar. O Apolo se acha bom, mas é bom na improvisada. Fica aí debaixo, cê achou só caminhada. Aí uma hora ele exalta e uma hora ele desmerece quem grita pra você. Mas eu vou ficar suave, eu vou matar ele no meu free. Eu vou ficar no meio termo, te mato sendo plateia e MC. Tudo bem, mano, esse é quem quer. Hoje que eu vim pra matar um MC que é da internet. Você é N, eu vim de SP, já deu essa volta na enquete. Você mete essa vice em Alice Coretti. Olha só que MC fraca, que bagulho louco. Chamou de internet porque é minha fã e depois quer ganhar com o nome dos outros. Desculpa, eu prossigo pra desenvolver. Eu também acho a Coretti bem melhor do que você. Demora, meu mano. Sabe que agora eu vou além. Por isso que agora na batida você vem. A Coretti pode até ser melhor que eu. Agora uma perguntinha: quantas aldeias você que tem? Eu tenho, mano, eu sigo com essa moral. Eu tenho dois estadual, um regional e sou finalista do nacional. Mano, por isso que eu sigo, bagulho louco, meu mano moral. Big Mike já ganhou em São Paulo, quando você vai ganhar estadual? Tudo bem, sabe que agora eu faço free. Pode chegar lá até no estadual, me espera, mas antes eu te mato aqui. Essa aqui é a fita, tudo bem que eu faço assim. Que se foda a aldeia, já é nacional pra mim. Mano, vê só, que quando ela rima na batalha, ela dá falha na moral. Porque pra falar sobre a aldeia, ela quer desmerecer o nacional. Só que isso não faz sentido dentro da situação. Não desmereço o nacional e a sua organização. Nossa, não é rima, sério mesmo? Por isso que agora, mano, na batida você treme. Então já que a gente é de SP, eu vou te espancar só pra compensar pelo parça WM. Você é muito fraco, por isso que eu falo pra tu. O que adianta é ir pro nacional e na final só mandar tomar no cu. Adianta rimar que eu não fico no quase. Porque antes de eu chegar na final, amassei vários MCs e vi várias bases. Tu tá falando merda, meu mano. Eu não corro perigo. Primeiro tu chega no nacional, vai pra final, depois tu fala comigo.
Então, rapaziada, não esqueça de compartilhar o vídeo, ativar o sininho e se inscreva no canal. Obrigado de coração a todos pelos 519 mil inscritos, rapaziada. E não esqueça de deixar nos comentários o que está achando do vídeo, qual o melhor MC, qual o melhor flow, qual o melhor fatality aqui nesse vídeo, rapaziada. Eu tô sempre aqui mostrando as melhores batalhas, as melhores edições que eu mais gostei nesse vídeo, rapaziada. Tamo junto de verdade, obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Então bora lá continuar com o vídeo. Tô tão tranquilo quando eu faço isso, encaixa aqui nessa batida. Eu sei que você honra seu compromisso e a sua camisa é do Emicida. É o triunfo de amor de um cachorro pro prato de comida no free. Mas hoje é o glorioso retorno de quem pega o mic e te assassina aqui. Quem estava aqui vai virar e vai ser irrelevante, porque é o triunfo, hoje é o retorno do Imperachante. Só que você não vai achar, está aí agora não vai socorrer. Não tem por te correr, cê não tá se esquecendo. No beco não tem dublê. No beco não tem dublê, cada hora porque eu ando no beco que é escuro. Porque os moleque é grafiteiro, tá com ala, tá na mão. Se tem o beco, tem o bicho e o pulo do muro. Olha meu parceiro, tá ligado que eu trago na estrada. Você é inteligente, você tem referência, porque você não tem vivência de quebrado. Palmas, família, caralho. É, ele já tá na casa, coliseu, coliseu, que ele pique, que ele pique. Ó, pra
mano, você quer bater de frente, mas eu te mostro que você não é sacai. Tá fechando última bolacha no pacote porque você ganhou duas spikes. Tá pra provar que três é demais, não é não? Quando eu mando a rima, olha na moral, meu mano, eu te mato na improvisada. Mostra que no teu estado, o spike te desbanca, arranca tua camiseta de quebrada. Tá tranquilo, meu parceiro, que o bagulho é muito louco. Vou fazer na rima e agora eu sei. Eu ainda me hypei, eu ainda me estourei. E já vi comédia na minha cara falando do que eu ganhei. Sem maldade, João, tá ligado que eu vou ter que explicar. Aproveita que hoje você foi chamado, tenta vir de frente com o Prado e tenta sua primeira conquistar. Aí, na moral, eu não falei do que você ganhou, por isso nessa batalha você se fudeu. Esquece não, ninguém vai falar do que você ganhou. Depois de que eu te amassar, geral vai ficar falando do que você perdeu. Quando eu faço hip hop por aqui, meu mano, olha que você não foi competente. Pode vir bater de frente, mas mano, desse jeito, mano, eu te garanto que você vai perder pra sempre. Tá ligado que eu te bato porque eu sou CC, isso aconteceu. E eu vou fazendo aqui de RAP. Por enquanto eles falam que eu ganhei, vão falar que nós perdeu, mas eles são importantes como você. São insignificantes que nem a frase que você fica falando, João. Pode vir na minha, mas se você moscar, eu sigo capotando. É sério, você segue capotando porque eu te atropelei, meu mano. Eu te mostro a rima da Uzum. Você falou que ninguém é importante, mesmo não sendo importante, pra ele me importa com cada um. Não, quando eu faço hip hop por aqui, meu mano, mostro pra você, eu tô de jangada. Eu quero que minha rima é afundada. Afinal de contas, eu vejo o olho no brilho da minha quebrada. Você tentou me corrigir quando eu falei que você era insignificante, mas você sabe que eu vou além. Tá ligado que o bagulho é louco? Quando eu falei isso, eu não tirei foi o mérito de ninguém. Tá suave, eu sei que todo mundo é importante e que todo mundo é ser humano também. Mas aí, pra que eu vou ficar escutando baixaria e patifaria? Zé Fofinho, toda esquina tem. É, toda esquina tem, por isso que eu mato hip hop, mano, por aqui que eu dou um show. Afinal de contas, toda esquina vai rolar um Zé Fofinho, mas não é em toda esquina que você encontra meu flow. Quando eu faço hip hop por aqui, meu mano, olha na moral, seu suor tá com calor. Olha, não é qualquer esquina que você encontra o meu flow, mas vendo baratinho que o Spike é cabelo. Sem maldade, tá ligado que eu vou te bater, e agora, meu parceiro, você nunca que existe. Claro que qualquer esquina eu nunca vou encontrar o seu flow, porque na rua o seu flow não existe. E agora eu vou contar pra você, tá ligado? Tá ligado que o Prado vence seu terror. Claro que eu não encontro o flow do Spike na rua, só encontro em história de pescador. Obrigado a todos de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Obrigado mesmo, de verdade. Todos os dias irei soltar vídeos aqui no canal Rima Slow HD rumo aos 600 mil inscritos. Não esqueça de deixar nos comentários o que está achando do vídeo. Top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal Rima Slow HD. E eu também estou enviando vídeos lá no canal Batalha de Rap 2.0 e no terceiro canal Rap no Verso todos os dias, lançando react, mostrando as melhores batalhas, os melhores flows, as edições mais brabas da Batalha da Aldeia, da Batalha do Coliseu, do canal do Dimas, de várias edições, de várias rodas culturais aqui do Brasil, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou, Rima Slow HD aqui.